desejar um ano novo cheio de saúde, harmonia, paz e felicidade, e prosperidade, e que nosso Senhor derrame sobre os seus lares todas as bênçãos. Autoridades presentes, senhoras e senhores, bom dia. De conformidade com a lei orgânica do nosso município e com o regimento interno da Câmara Municipal, daremos início à cerimônia de posse dos senhores vereadores, prefeito e vice-prefeito, eleitos e diplomados para o mandato relativo à 15ª legislatura, que vigorará de 1º de janeiro de 2013 a 31 de dezembro de 2016. Convido o vereador eleito Cassiano Moisés Dutra Teixeira a tomar assento em seu lugar para presidir a presente solenidade e convido também o vereador eleito Correia Moreira para a Secretaria do Trabalho. Thank you.
Eu gostaria de convidar o padre Tegnon Mário Russo para representar a comunidade católica de nosso município e as autoridades que eu vou convidando agora, eu pediria que tomassem assento aqui nas cadeiras reservadas da primeira fila. Gostaria de convidar também o pastor Paulo Abra para representar a comunidade evangélica do nosso município. Pastor Paulo Abra, para frente aqui. Para maior elitismo dessa solenidade, passaremos a receber as outras autoridades presentes. O prefeito Rafael Casalini Filho, por favor. Quero lembrar também o sargento Casalini, comandante do Departamento da Polícia Militar, Severino, delegado de polícia, Dr. Marcelo, tenente Aldair Demarque, comandante da Guarda Municipal, e o bombeiro Juliano Moreira, representando os bombeiros municipais de Severino. Thank you.
momento, eu gostaria de passar a palavra para que fizesse suas despedidas ao prefeito Rafael Casarini Filho. Muito bom dia a todos. Primeiramente, quero agradecer a Deus por permitir que todos nós estejamos aqui reunidos. Desejar a todos um ano com muita paz, muita saúde e muitas felicidades. Quero cumprimentar a Neuza, o Nil, Guilherme, a Carla, desejar a eles todo sucesso durante as tuas administrações. E dizer ao Nil que, como voluntário, estarei à sua disposição no que você achar que eu sou útil. Cumprimentar os vereadores, desejar a eles muitas felicidades, bons projetos, parabéns. Era isso que eu tinha. Muito obrigado, fiquem com Deus. Voltamos a palavra ao vereador Nenê para que dê prosseguimento à sessão. Daremos início agora à solenidade de posse dos senhores vereadores. Solicito dos senhores vereadores a entrega de suas declarações de bens. Ionir Barbarelli, Breno da Silva Alves, entregue todas as declarações, tanto do prefeito como do vice dos vereadores. Nesse momento, procederei à leitura do compromisso e os vereadores chamados pela ordem alfabética dirão assim, ou prometo, solicito dos senhores vereadores que se levantem por gentileza, bem exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, respeito à lei e promovendo o bem geral do município. Ionir Barbarelli. Assim eu prometo. Breno da Silva Alves. Assim eu prometo. Carlos Alberto Siqueira Júnior. Assim eu prometo. Eu, Cassiano Moisés Rúdio Teixeira. Assim eu prometo. Celso Manuel Domingues. Assim eu prometo. Darcy Lopes. Assim eu prometo. Denis Correia Moreira. Assim eu prometo. José Antônio Alves Pereira. Mário Henrique Rodrigues Pimenta. Natália Cristine Dutra. Sim, eu prometo. Nestor Almeida Sobreiro. Sim, eu prometo. Sente-se, por favor. Convido os senhores vereadores a assinarem o termo de posse. Ionir Barbarelli. Carlos Alberto Siqueira Júnior.
Pereira. Neste momento, o senhor presidente fará a explanação sobre a eleição dos membros da mesa diretora. Na eleição dos membros da mesa diretora, de acordo com a lei orgânica do município, o voto será em aberto. Farei a chamada por ordem alfabética e o vereador chamado deverá levantar-se, pronunciar o nome ou apelido do vereador em quem irá votar. O primeiro a ser eleito será o presidente, em seguida o vice-presidente, depois o primeiro secretário e finalmente o segundo secretário. Esclareço que se houver empate em qualquer votação, proceder-se a um segundo escrutínio. E se persistir o empate, será declarado o eleito o mais e menos. Agora eleição para presidente. Bionir Barbarelli. Meu voto vai para Cássio Siqueira. Breno da Silva Alves. Para presidente, o meu voto vai para o Celso. Carlos Alberto Siqueira Júnior. Cacá Siqueira. Eu, Cassiano Moisés Duda Teixeira. Cacá Siqueira. Celso Manuel Domingues. O meu voto é Cacá Siqueira. Darcy Lopes. Meu voto é Cacá Siqueira. Denis Correia Moreira. Meu voto é Cacá Siqueira. José Antônio Alves Pereira. Meu voto é José Antônio. Mário Henrique Rodrigues Pimenta.
Cristina Dutra. Meu voto é para Natália. Nestor Almeida Sobreiro. Meu voto é para o Nestor. Iremos agora a eleição para vice-presidente. Bionir Barbarelli. Meu voto vai para o Nenê. Breno da Silva Alves. Para vice eu voto para o Tuzão. Carlos Alberto Siqueira Júnior. Menino Preteiro. Eu, Cassiano Moisés Duda Teixeira. Neném Preteiro. Celso Manuel Domingues. Meu voto é Neném Preteiro. Darcy Lopes. Neném Preteiro. Denis Correia Moreira. Nenê Preteiro. Mário Henrique Rodrigues Pimenta. Oi, José Antônio Alves Pereira. Nenê Preteiro. Natália Cristina Dutra. Nestor Almeida Sobreiro. Neném Preteiro. Foi eleito a vice-presidente ao vereador Neném Preteiro. Conseguiremos agora a eleição para primeiro secretário, Bionir Barbarelli. Breno da Silva Alves. Meu voto vai para mim, Breno Alves. Carlos Alberto Siqueira Júnior. Perão. Eu, Cassiano Moisés Luta Teixeira. Denão. Celso Manuel Domingues. Denão. Darcy Lopes. Denão. Denis Correia Moreira. Eu voto Denão. José Antônio Alves Pereira. Eu tava na Bahia, Denão. Mário Henrique Rodrigues Pimenta. Natália Cristine Dutra. Nestor Almeida Sobreiro. Foi eleito primeiro secretário a vereador Denão. Decidiremos agora a eleição para segundo secretário, Bionir Barbarelli. Breno da Silva Alves. Celso. Carlos Alberto Siqueira Júnior. Celso. Eu, Cassiano Moisés Duda Teixeira. Celso. Darcy Lopes.
votação. Denis Correia Moreira. Celso. Celso Manuel Domingues. Celso. José Antônio Alves Pereira. Celso. Mário Henrique Rodrigues Pimenta. Natália Cristine Dutra. Celso. Nestor Almeida Sobreiro. Celso. Foi eleito o segundo secretário ao vereador Celso. A mesa, diretoria, eleito para dirigir os trabalhos legislativos durante o biênio 2013-2014, ficou assim. Continuando, constituído, presidente Cacá Siqueira. Vice-presidente Nenê Preiteiro. Primeiro secretário, Denão. Segundo secretário, Celso. Neste momento, o presidente e os vereadores assinarão a ata de eleição da mesa. Vereador Pioneiro Carlinhos Siqueira,
pelos exemplos de retidão e pelas orientações que moldaram meu caráter e de meus irmãos. Agradeço a minha mãe, Eliana, aos meus irmãos. Maria Carolina e Guilherme, pelo apoio e força que sempre me deram, ajudando a realizar os meus sonhos. Agradeço também aos meus sobrinhos, Maria Eduarda, Carlos, Gustavo e Ana Helena, pelo brilho que trouxeram à minha vida. E ainda meu avô, Américo Siqueira, que na falta do meu pai, sempre esteve ao meu lado, dando força e ajuda para vocês. Agradeço aos meus amigos que possibilitaram a realização desse sonho, o de chegar ao cargo de vereador e de presidente desta Casa de Leis. A minha coisa para se guardar do lado esquerdo do peito. E os guardo com carinho. Obrigado a todos vocês. É uma honra muito grande ser presidente da Casa de Leis que leva o nome de meu pai. Mas é também uma responsabilidade enorme que saberei ter sempre em mente. Assumo esta presidência com muita alegria pelo respeito e confiança que recebi meus colegas vereadores. Saúdo com gratidão a presença de todos vocês aqui nesta posse, que se propõe a fazer uma gestão pela democracia e pelos direitos do cidadão severinense. Serei presidente não para ampliar o currículo pessoal, mas sim para ampliar o patrimônio político da nossa coligação e da nossa cidade, para que se torne cada vez mais uma ferramenta forte na construção da igualdade, da justiça e da democracia. Nossa tarefa neste Parlamento será fortalecer, investir e ampliar a aposta no processo democrático. É o compromisso dos eleitos em representar e não substituir quem os elegeu. Para isso, vamos dar ênfase na gestão da Câmara a tarefa de mediação entre a sociedade e o Executivo, entre os cidadãos e sua busca pelos direitos. Serei presidente para criar confiança e aposta numa administração ética e transparente, comandada pelo nosso prefeito Nil, cuja postura de cidadão e administrador o credencia com sobra para ser o líder dessa caminhada de paz, trabalho e prosperidade que está reservada para a nossa querida Severina. Que Jesus esteja conosco e nos ilumine nessa caminhada. Muito obrigado. Convido o prefeito eleito, Edivanil de Oliveira, a proferir o compromisso dizendo, assim eu prometo. Prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, respeitando a lei e promovendo o bem geral do município. Assim eu prometo. É com muito prazer, nesse instante, convido o prefeito eleito para assinar o termo de posse.
É com enorme prazer que declaro empossado o cargo de vice-prefeito municipal de Severina, o meu irmão, o senhor Guilherme Augusto de Almeida Siqueira. Neste momento, os membros da mesa diretora assinarão o termo de posse do prefeito e do vice-prefeito. Denis Correia Moreira. Celso Ronaldo Domingues. Cassiano Neném Brinquedo. Que nenhuma família perdure por falta de amor.
designe Divanil de Oliveira para o uso da palavra. Bom dia a todos. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus a oportunidade de estar aqui hoje recebendo esse tipo de prefeito Severino. Muito obrigado. Assumindo também esse compromisso de fazer o melhor para a nossa cidade. Quero agradecer também a minha família, aos meus pais José e minha mãe Hilda. Meus filhos, meus irmãos Ednei e Edmin, também a minha esposa, Neuza, a família dela, que eu considero minha família, e gostaria de saudar a todos os vereadores aqui, empossados, que dividiram comigo, com o meu vice-prefeito Guilherme, a tarefa de governar bem o nosso município e a nossa querida Severino. Quero fazer um agradecimento especial, abraçar a todos os meus companheiros, as lideranças políticas que integraram nossa campanha. Vocês foram valentes, leais e guerreiros nessa batalha que acabamos de vencer e que Deus abençoe a todos. Agradeço também ao povo da minha querida Severino, que honrou a mim e ao Guilherme podermos administrar essa cidade, que é o nosso berço. Hoje é um dia muito especial para mim. Um dia que marca uma etapa importante na minha vida. Aprendi desde cedo que quem não vive para servir, não serve para viver. O sentimento que me conduz nesse ato é o mesmo que me conduziu durante toda a minha campanha: paz e harmonia. E por quê? Por que não dizer também que conduz a minha história de vida? E também é também um sentimento de esperança que se renova por mais 4 anos, onde buscaremos o progresso e o bem-estar da família severiniense. O nosso objetivo é fazer um governo onde a paz e a prosperidade, sem lugar para vinganças mesquinhas e ódios sem razão. Iremos governar essa cidade na ética, na transparência e na participação popular, ouvindo o povo e atendendo às suas necessidades e prioridades. A emoção me atrapalha um pouco, mas eu acho que meus propósitos ficaram claros. Desejo a todos um ano cheio de saúde e realizações e que Deus ajude a trilhar o caminho certo para levar todos os benefícios necessários àqueles que são de direito dos cidadãos severinenses. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos nós. Neste momento, usará a palavra o nosso vice-prefeito eleito, Guilherme Siqueira. Bom dia a todos, senhor presidente da Câmara, meu irmão Cacá, meu companheiro prefeito Rio, senhores vereadores, senhoras e senhores. Na modesta condição de vice-prefeito eleito de Severino, gostaria de agradecer a todos que acreditaram na nossa proposta de governo e nos levaram à vitória. Vitória que nos dá alegria, mas ao mesmo tempo nos coloca nas mãos uma responsabilidade muito grande, que é administrar bem a nossa querida Severino. Quero agradecer de coração a todos que nos ajudaram a conquistar essa vitória. Em primeiro lugar, a Deus, que permitiu que esse momento chegasse. Agradecer a minha mãe, Eliana, que junto com meu saudoso pai, Carlinhos, me educou para ser um homem de bem. Aos meus irmãos, Cacá e Carolina, que sempre estiveram ao meu lado, acreditando e incentivando os meus projetos de vida. A minha esposa Carla, companheira de todas as horas, que junto com minha filha Maria Eduarda acreditaram na minha capacidade e me deram tranquilidade
em todos os momentos para vencer essa importante etapa da vida. Agradecer aos meus companheiros, amigos de fé, que sempre foram um ponto de apoio muito forte em todas as minhas empreitadas. Que tem um companheiro assim, não perde a batalha que enfrenta. Muito obrigado a todos vocês. Foi um grande prazer. Finalmente, agradecer aos que nos deram o seu voto de confiança, acreditando que o caminho da paz e da harmonia é que deve prevalecer na cidade, nos levando pelo caminho da união e do progresso para a nossa tão amada Severina. Muito obrigado. Nesse momento, o pastor Paulo Abra fará uma proteção e dará uma bênção a este mandato que ora se inicia. Bom dia a todos. Para nós é um prazer, uma satisfação muito grande estar aqui nessa manhã, podendo fazer parte dessa história importante e marcante para o nosso município e também para a nossa região. Eu gostaria de, primeiramente, dar os parabéns ao Nil, Guilherme e aos vereadores, porque alcançaram a aprovação de Deus. A palavra do Senhor diz em Romanos 13:1 que toda autoridade ela é constituída por Deus, que não existe autoridade que não seja constituída por Ele. Então, acima de todas as coisas, Deus aprovou e determinou que Nil, Guilherme, esse prefeito e vice-prefeito dessa cidade, e que esses vereadores fizessem desses 4 anos seu mandato e desenvolver sua capacidade e potencial sobre a cidade de Severino. A palavra diz também que Deus ele é Senhor dos tempos. Ele estabelece as autoridades e Deus estabeleceu Nil e Guilherme como prefeito e vice-prefeito da cidade de Severino. E que Deus possa também nos abençoar. A palavra do Senhor diz assim também: orai pela paz da cidade onde vocês transportar, porque na vossa paz vós tereis paz. E eu gostaria que Deus possa realmente capacitá-los para fazer de Severino uma cidade de paz, que haja harmonia, que Deus os abençoe e direcione em tudo o que for fazer nesses 4 anos de mandato, que Deus esteja presente na vida de vocês. Agora é muito bom, nós estamos com uma parte da família Severino aqui dentro nessa manhã. Como é bom poder fazer parte de sonhos, de pessoas se emocionarem, é um público tão calentado com esse momento. Eu creio que esse momento é um antes e depois na vida do Nil, da Neuza, do Guilherme, da Carla e todos esses vereadores e seus familiares. Uma história que foi traçada para se chegar aqui. E Deus os abençoou. Nós vemos como é importante a família para que você estivesse chegado até esse momento. Nós temos acompanhado tudo que tem se passado na nossa cidade, tantas situações que o Nil e a Deus enfrentou há pouco tempo. O poder ver as suas filhas aqui entrando e a família estando unida. Nós só temos a dizer que Deus os abençoe, se proteja, que seja um ano de muita paz, muita prosperidade, muita alegria, muita conquista para o nosso município. Eu gostaria de convidar a todos a se colocarem de pé para que nós pudéssemos estar orando, os abençoando. Gostaria que você estendesse as suas mãos. Aqui, querido, nós temos as maiores autoridades que Deus constituiu sobre a vida deles. Livra de todo mal, os proteja, Senhor. Dê sabedoria, dê paz, dê alegria no mandato, Senhor. E nós declaramos, ó Pai, em nome de Jesus, uma Severina melhor, uma Severina de paz, de alegria, de conquistas e a Tua presença abençoando a vida deles, em nome de Jesus. Que Deus abençoe vocês, em nome de Jesus, que Deus abençoe a todos. 2013, muita paz, muita conquista e que Deus os abençoe em nome de Jesus. Para todos hoje às 20 horas,
assistir uma missa na Igreja Matriz, uma missa em ação de graças na Igreja Matriz de São José. Nada mais à beira da tarde, cumprimentando a todos pela posse, desejando feliz gestão para o progresso do nosso município, sob a proteção de Deus, encerro a presente solenidade, convidando os presentes para assistirem no gabinete da Prefeitura Municipal o ato simbólico de transmissão de cargo ao prefeito eleito de Severina, Edivanil de Oliveira, e ao vice-prefeito Guilherme Augusto de Almeida Siquieri. Muito obrigado a todos pela presença. Obrigado.
Jaci. Thank you.
É isso aí, meu. Pega só ela lá pra tocar bem, né?